campo das aflições da criatura humana, nós podemos identificar causas que são criadas agora. Muita gente chora, se lamenta. Há muitos que se desesperam diante dos problemas, dos tormentos, das dificuldades que estão lhes assoberbando a vida na atualidade, nesses dias. E quase nunca essas mesmas pessoas se apercebem de que esses sofrimentos, essas aflições, esses problemas pelos quais estão passando, foram criados agora, nesta mesma vida, nos tempos da nossa trajetória terrestre. Uma das causas mais pungentes de aflições é o temperamento. Meu Deus, quantas são as pessoas que têm temperamentos fortíssimos? São ditas pessoas de pavios curtos, mas há outras que nem pavios têm. Explodem por qualquer coisa. Então, elas são pessoas mal vistas, não são queridas. Onde chegam, os outros saem. E isso é motivo de tormento, de aflição, mas por causa delas mesmas. Aquelas outras que afirmam não levar desaforos para casa e por qualquer coisa elas estouram, outras que afirmam que são muito boas, mas que ninguém pode pisar-lhes os pés, outras dizem tantas coisas para justificar o injustificável. Eu dou um boi para não entrar na briga, eu dou uma boiada para não sair da briga. São pessoas temperamentais, estranhas criaturas, e vão gerando em torno de si medo em algumas, raiva em outras, indiferença em várias, mas ao mesmo tempo geram reações similares de outros que também tenham pavios curtos, não tenham pavios, ou que também são muito boas enquanto não têm os pés pisados. Afinal de contas, nós vivemos na Terra em busca da felicidade, em busca da nossa integração com Deus e com suas leis. Não importa se a gente não é religioso, se não frequenta instituição religiosa, se não participa de circuitos religiosos, Deus é o Pai do Universo. Não importa-nos como Ele seja chamado, Ele é o Pai do Universo, é o grande Criador. E o nosso compromisso nesta vida é nos ajustar às suas leis. Então, há muitos sofrimentos, muitas aflições geradas por causa do nosso temperamento. Pessoas explosivas, pessoas que se fecham. Ao invés de conversar, de discutir, de dizer o que é que lhes está incomodando, elas se fecham e agem com raiva, com mágoa, com ódio, sem dizer uma palavra. Quando se lhes pergunta algum problema, elas dizem, não, está tudo bem. Mas nesse está tudo bem, vai a marca da sua indisposição interior. Mas há problemas, aflições, nesta atualidade, que são pendentes dos vícios que nós adquirimos. Quantos vícios! Uma criatura que aprendeu a fumar desde novinha, dali a poucos anos, estará com asma, com bronquites, com enfisema pulmonar e, quem sabe, com cânceres. Estará transpirando mau odor, o tabaco, na circulação sanguínea. Quantas são as enfermidades, amputações, degenerescências orgânicas por causa do tabagismo? Não é lei de Deus ter que fumar? Não foi uma imposição da divindade ter que fumar, mas a liberdade, o livre-arbítrio, nesta mesma vida, o indivíduo começou a usar essa droga, o tabaco, e foi adoecendo o corpo, e foi mutilando o corpo,
Então, é natural que nós identifiquemos nesses indivíduos todos aqueles que estão provocando aflições para as suas vidas nesta atualidade, nessa mesma existência. Há aqueles que usam alcoólicos e vão na mesma direção. Bebem porque bebem. Afirmam mil coisas. Bebem por alegria, bebem por tristeza, bebem porque está quente, bebem porque está frio, tempo. Eles bebem porque eles bebem. E vão gerando desgastes orgânicos, problemas neurológicos, dificuldades sociais que começam na família, atormentada com uma pessoa alcoólatra ou alcoólica, como se diz atualmente. Então, nós começamos a verificar que há muitas aflições, cujas causas estão agora na nossa vida presente, fazem parte da nossa atualidade e que cabe a nós ter precaução e evitar gradativamente. Existem situações que verdadeiramente são dispensáveis. Há coisas que a gente não precisa viver aqui agora, não precisa sofrer nesta existência. Recordo-me de um episódio que eu acompanhei de perto, porque se tratava de uma pessoa de minhas relações, que demorou muito a casar-se. Era uma jovem professora e demorou a casar-se porque queria encontrar o par ideal. Casou-se com um homem mais maduro que ela, mas de um temperamento muito explosivo, daqueles intolerantes. Casaram-se. Viveram felizes alguns meses. Ela engravidou, nasceu-lhe o bebê, e quando o bebê contava 3 meses de idade, era fim de ano, e o casal resolveu ir a um comércio para comprar um refrigerador de maior tamanho, para atender a família que estava começando a crescer. Saíram, fizeram as compras e voltaram para casa, ele dirigindo o carro e ela ao lado com a criança nos braços. Numa determinada rua da cidade, um taxista fechou-lhe o carro por inadvertência. Desses profissionais que trabalham de qualquer jeito, fechou-lhe o carro. E ele, naquela aflição, naquela agonia, imaginou que o taxista tivesse feito de propósito. Acelerou o seu veículo, foi atrás do taxista, cercou-o e abriu a porta do carro. Era para discutir, era para brigar, mas o taxista imaginou que ele fosse ser agredido. Tomou da arma no porta-luva do táxi e descarregou sobre o recém-pai de família. Matou na hora. E a esposa teve que criar o filho a sós, sofrer a dificuldade da viuvez e de todos os comprometimentos decorrentes disso. Outro homem na prisão. E a vida seguiu seu curso. Não haveria nenhuma necessidade dessa criança ser criada órfã, dessa mulher ficar viúva, desse taxista ser preso, se não fosse o temperamento e uma atitude infeliz de uma pessoa tensa, de temperamento tenso. São as causas atuais das aflições. Quantas são as pessoas que vão limpar a janela do prédio, do edifício, sem qualquer instrumento de segurança, dependuram-se nas janelas e caem? Não foi Deus que fez. Não estava na hora, são suicídios indiretos. Quantas são as criaturas que bebem alcoólicos e apanham o carro para dirigir? Elas podem se matar, elas podem matar os outros, elas podem provocar tragédias inomináveis na sociedade. Aflições geradas agora, pela inadvertência, pela incúria, pela má vontade, pelo temperamento rebelde de alguém que
que entendeu que o álcool em si não teria o mesmo efeito que tem sobre todas as demais pessoas. Então começamos a perceber que há muitas aflições que nós geramos agora. Aqueles pais que não educam bem a seus filhos e desde cedo vão lhes ensinando a devolver violência com violência, a brigar nas ruas, a não levar desaforos para casa, a tirar proveito de tudo, a passar por cima de todo mundo para conquistar seus objetivos, em nome da esperteza. Logo mais esses pais estarão sofrendo tanto, porque a polícia virá à sua porta dizer que eles mataram índios, incendiaram índios pensando que eram mendigos, bateram empregadas domésticas supondo que fossem meretrizes, como se mendigos e meretrizes devessem apanhar da classe média ou de quem quer que seja. A educação que receberam. E tanto é verdade que são esses mesmos pais que já deflagraram esse processo horrível de deseducação ou de má educação, que vão em busca de profissionais corruptos para defender seus filhinhos dos crimes que eles próprios ensinaram. É tão estranha a criatura humana quando ela se distancia das leis de Deus, quando não presta atenção no mundo que é por si mesmo de provas e de expiações, e que nos cabe amaciar essas provas e essas expiações vivendo melhor. Como é que me aproveitarei de qualquer que seja a situação de minha vida para piorar a minha condição? É preciso ter muito cuidado para que não geremos nestes dias de nossa vida aflições que teremos que sofrer nestes dias de nossa vida.